E chat, vamos correr aqui rapidão. Vamos correr aqui rapidão que eu tenho. Eu quero fazer minha gameplayzinha logo. Ó, você que está vendo esse vídeo no YouTube, tudo bom com vocês? Desculpa ter começado esse vídeo assim falando que eu tô com pressa. Mas é porque o vício tomou conta de mim de novo. Quando eu decido voltar a jogar New World, eu fico maluco querendo jogar New World infinitamente. Mas bora lá, gente. Vamos ver o solo da Mion, também conhecida como voz da Ari no KDA, né? Let's go com Softly. Faltam quatro com esse, Vitor. Qual é a intenção com essa harpa? Essa harpa me deixou confuso. Akira, não temos nada do Ayakashi hoje não, tá? Mas talvez amanhã, eu não duvido nada que eu assista alguma música do Ayakashi, que tem algumas como vi, né? Eu não sei se tem rap do Joey, mas não assisti ainda, tá ligado? Se prestar atenção nesse instrumental, eu vou bugar na harpa. Cara, Léo, muito obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Mano. Mano, essa harpa buga muito, velho. Meu Deus, e das aí? Essa harpa buga muito, mano. Mano. Eu animo de assistir amanhã, viu, Akira? Antes de começar o episódio, tá ligado? É porque hoje eu realmente tô com pressa pra terminar os reacts logo. Meu dedo tá coçando pra jogar. Tipo, eu achei a música legal, mas pra mim tá faltando algum momento especial, sabe? Pra me prender. Mano, isso aqui tem harpa, isso aqui tem violino, isso aqui tem baixo. Eu não duvido nada que até a percussão disso aqui foi feita num violão, tá ligado? Para, para, para. Você mandou pela ciência, obrigado pela experiência. A chuva tá engrossando. Então vocês já sabem, se por acaso a live cair,
Você já sabe qual é o motivo, tá ligado? É, a música é muito bem produzida, isso é inegável da Zai. É, tem essa vibe assim, mais leve, mais suave, mais. Essa música, como música ambiente de um elevador, ela seria perfeita, tá ligado? Musiquinha pra tocar em sala de espera, assim, de consultório de dentista e tal. Mas, tipo, ela tem. Ui, tem elementos que me agradam, mas me faltou um temperozinho extra. É música de shopping. Me faltou algo especial dentro da música para prender a minha intenção, a minha atenção e fazer o meu cérebro ter vontade de ouvir ela mais vezes. Faltou um tchanzinho, um temperinho. Já que a gente tava vendo uma música sobre Boku no Hero, faltou uma individualidade dentro dela, sabe? Mas é isso, gente. Obrigado pela sua companhia. Até o próximo React. Eu fui.